Manaus é destaque, onde vai com seus atletas de jiu-jitsu, e nós temos que dar apoio a essa turma. Nós vamos canalizar os bons atletas de Manaus, que queiram representar Manaus, através de algum campeonato que queiram lutar fora de Manaus, mundial, brasileiro, representando nossa cidade. Manaus vai dar o apoio não só com treinamento, com essa parte de lapidação desses atletas, mas com passagem aérea para aqueles que se destacarem nos treinamentos também. E, na verdade, é uma oportunidade, é única, né? Uma oportunidade dessa. Então, nós esperamos que cresça. Nós sabemos da dificuldade de muita gente, de pagar academia, nós sabemos de tudo isso. Mas isso aqui é um projeto, vai dar certo, se Deus quiser. Aí é melhoria para os jiu-jitsu, com certeza. É bem uma oportunidade bem boa para os atletas, porque muitos não têm oportunidade como essa que a gente vai ter. Acho muito importante a prefeitura reconhecer os talentos que, certeza, vão aparecer por aqui.